Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, vídeo de hoje, câmbio fazendo barulho, pessoal. Você tá com o carro aí, tá vindo barulho aí perto do motor. Você sabe que o motor tá trabalhando bem, não tem nenhum problema. Já foi passado por uma revisão, mas tá aquele barulhinho chato, ou quando você liga o carro, ou depois que o carro esquenta, chega na temperatura de trabalho. Beleza, pessoal? No meu caso aqui, eu tô com o carro tem pouco tempo e rodando, né? E deixei o carro na lenta por algum tempo e percebi que estava vindo um barulhozinho estranho. Como o meu carro aqui, pessoal, é uma BMW, ela tem então a caixa de marcha mais para trás do motor, não é tão igual do lado. Às vezes está vindo a caixa de marcha com carro comum, é popular, mas como é próximo do motor, a pessoa fica ali sem saber, ali fica em dúvida. No meu caso aqui, eu consegui ali perceber melhor que era a caixa de marcha, por isso, a posição que ela fica. Então, pessoal, vou estar mostrando para vocês aí a quantidade de óleo que tinha nessa caixa aí. Beleza, pessoal? Aí, ó. Olha aí. Desculpa aí, pessoal, a qualidade do vídeo aqui é porque tá um pouco escuro aqui e o celular também tá com a carga baixa. Aí, pessoal, ó, não tem meio litro aí de óleo. Então, para um carro tá trabalhando aí com meio litro de óleo aí no câmbio, não tem condição, né, pessoal? Então você talvez está com tá vindo um barulho aí do motor aí, você não sabe identificar de onde está vindo. Escolha o óleo da sua caixa aí, e pode ser esse o problema aí. Tá trabalhando aí, ou o óleo já tá bem velho, tá bem usado. Muita pessoa fala, muito mecânico fala que não precisa tá trocando o óleo do câmbio, ou até às vezes a montadora recomenda que não pode estar trocando, mas pode sim, pessoal. Beleza? Às vezes o barulho tá vindo aí da caixa, você não tá conseguindo identificar. Escoa aí o óleo da sua caixa, que seu problema pode ser isso. Aí só pesquisar aí o óleo ideal para sua caixa de marcha e fazer a troca. No meu caso, graças a Deus, foi só isso aí. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo? Dê o like, se inscreva no canal e tamo junto.